características geográficas singulares. 8 milhões e meio de quilômetros quadrados de extensão territorial, mais de 7 mil quilômetros de extensão de costa marítima e mais de 15 mil quilômetros de fronteiras terrestres. Grande diversidade de regiões geográficas. Possui áreas com elevada atividade econômica e concentração populacional, enquanto outras têm baixa ocupação demográfica. O volume de comércio exterior brasileiro tem crescido aceleradamente nos últimos anos. Neste cenário, como garantir ao mesmo tempo segurança e fluidez ao comércio exterior? Eis o grande desafio da Receita Federal do Brasil, órgão responsável pela administração tributária e aduaneira do país. A Receita Federal do Brasil conta com 128 unidades aduaneiras que exercem o controle sobre mercadorias, bagagens e veículos, em portos, aeroportos, pontos de fronteiras e portos secos. Para melhor cumprir sua missão, realinhou sua estratégia de atuação, seguindo diretrizes da Organização Mundial de Aduanas e as melhores práticas internacionais. A criação e o treinamento de equipes especializadas em vigilância e segurança de fronteiras, no combate ao contrabando, pirataria e outros ilícitos, é um dos pilares dessa estratégia de reforço das capacidades da aduana brasileira. O investimento em modernas tecnologias, obras e equipamentos é o segundo pilar dessa estratégia. Modernos sistemas informatizados têm sido criados para melhorar os processos de trabalho e realizar uma adequada gestão de riscos. A aduana brasileira conta com um sistema informatizado que integra a atuação das demais entidades públicas no controle do comércio exterior e permite o acesso dos operadores privados para registro e acompanhamento de suas operações. Desde março de 2008, a informação das cargas marítimas é prestada de forma antecipada. Obras têm sido realizadas para aprimorar a infraestrutura aduaneira. A partir de outubro de 2006, foi inaugurada a nova aduana de entrada no Brasil, uma estrutura com 8 mil metros quadrados, com pistas de veículos separadas por tipo de veículo, pistas de motos, pistas de ônibus. Hoje, em Foz do Iguaçu, temos também uma reformulação da aduana de saída do Brasil, com um controle maior também das exportações que saem do território nacional e um trabalho mais conjunto com esses órgãos que estão sempre atuando com a Receita Federal aqui em Foz do Iguaçu. O investimento em equipamentos de inspeção não invasiva garante maior eficiência e agilidade nos procedimentos de controle e fiscalização. O monitoramento por câmeras de vigilância assegura maior controle das áreas alfandegadas. Lanches e helicópteros modernos e bem equipados permitem uma atuação decisiva no combate aos ilícitos aduaneiros e na proteção das fronteiras. O terceiro pilar da estratégia da Receita Federal do Brasil é o relacionamento com outros órgãos de controle, aduanas estrangeiras e o setor privado. A aduana brasileira tem ampliado a cooperação com outros órgãos internos de controle, compartilhando informações e atuando de forma integrada. No Mercosul, o intercâmbio de informações de forma sistemática e eletrônica e os controles integrados nas fronteiras já são realidade. Os operadores do comércio exterior são incentivados a adotar práticas seguras e transparentes. Na linha azul, requisitos de segurança e cumprimento das normas são exigidos dos operadores para que seja assegurada rapidez na liberação das cargas. Os resultados da estratégia adotada se refletem no incremento da segurança e da facilitação do comércio. Nos últimos 5 anos, o comércio exterior brasileiro cresceu 180%. Nesse mesmo período, o tempo de desembaraço aduaneiro caiu 70% na exportação e 33% na importação. No combate ao contrabando, à contrafação e à pirataria, grandes volumes de mercadorias que representariam danos à economia, à saúde, à segurança pública, ao meio ambiente e aos direitos de propriedade intelectual foram retirados de circulação. O volume de apreensões cresceu 150% entre 2002 e 2007. Somente em 2007, mais de 6 mil toneladas de produtos piratas foram destruídos. O esforço de modernização sustentável empreendido pela Receita Federal do Brasil visa fortalecer as capacidades da aduana brasileira para enfrentar permanentemente os novos desafios do século XXI. Aduana do Brasil, garantindo proteção, segurança e integração do país no comércio internacional. Boa noite, pessoal! Quem tá nervoso, levanta o braço! Normal! Já me procuraram ali perguntando, pessoal, essa sensação de eu não sei nada para a prova é normal? Normalíssima! Né?
Posso dizer para vocês que eu, na hora da prova também, achava que não sabia nada. Mas aí eu descobri que os meus concorrentes sabiam menos do que eu. Eles sabiam menos do que nada. Passa no concurso aquele que está menos pior, senhores. Fiquem tranquilos em relação a isso. Bem, nós vamos começar agora nesse primeiro tempo, como vocês viram na programação, falando as matérias que são exclusivas do programa de auditor. Para quem não se tocou, né, nós tivemos que fazer essa divisão. Então, no primeiro tempo agora vai ter as matérias exclusivas do auditor, no segundo tempo as de analista e amanhã só as de analista junto com o auditor também. Né? Particularmente, duas disciplinas que eu vou apresentar para vocês, Direito Comercial e Administração Pública, eu optei por tentar fazer uma revisão zona de tudo. Poderia fazer num ritmo leve, falando sobre 5 itens, ou faria num ritmo frenético, falando sobre 50 itens. Eu resolvi fazer sobre 50 itens, né? Para facilitar a sua vida e não ficar desesperado, eu convenci o Sérgio a imprimir os slides para vocês, que são só a revisão, só o resumo. Na verdade, vocês têm todos esses slides, né? E essas 20 folhinhas são um resumo, né? Resumo de última hora, se você quiser dar uma olhadinha. Ao analisar todos os conteúdos que a gente trabalhou em direito comercial, eu acabei entendendo que esses 200 eram aqueles que eram mais importantes para a gente, aquilo que eu aposto na questão para cair na prova. Ok? Bem, quero dizer que no intervalo nós teremos um lanche aqui na sala do lado, então não desçam na cantina, né, já que vai ter um lanchezinho ali do lado. Teremos também algumas comemorações especiais. Atenção, depois eu conto a comemoração especial. Né, alguém, alguma coisa hoje. Quero dizer também que realizaremos alguns sorteios, né? Tem que ter um... Olha o abacaxi, olha o bacalhau, né? Então tem bolsas, estojos, pastas, coisas aí que o pessoal do marketing entregou. Vou avisar que os sorteios, né, inclusive de bolsas de estudo e tal, serão para quem está de camiseta, para premiar quem está de camiseta. Já vou avisando logo também, né? Mas para poder falar sobre direito comercial, eu peço que você coloque então, Rafael, meu slide aí, por favor, para a gente poder agora, sem demoras. Marcelo, depois não me enche, são 6h15, eu tenho 20 minutos, começou com 15 minutos de atraso, agora vai. Senhores, para o direito comercial, o que nós mais falamos que é importante é entender que a definição de empresa pelo direito empresarial e não mais direito comercial, apesar do nome da disciplina no edital ser direito comercial, a definição de empresa não é mais um ato de comércio. Nós falamos muito isso em sala, a empresa é uma atividade. Né? Empresa, eu não tenho uma empresa, eu pratico uma empresa. Isso é fundamental para o discernimento do que significa empresa para o direito empresarial. A empresa não é uma pessoa jurídica, a empresa é atividade. Esse é o conceito moderno do direito italiano, do direito de empresa. A empresa é uma atividade exercida por uma pessoa, por um empresário, que tem uma atividade com fim lucrativo. Essa é a ideia de empresa. Não confunda a empresa com estabelecimento. Eu vou na empresa, está errado. Eu vou no estabelecimento da empresa. Vocês agora estão em um estabelecimento, né? A empresa é o exercício da atividade, do ensino para vocês, remunerado, visando lucro, seja lá o que for. Então, não confundam a empresa com o estabelecimento. Um dos tópicos do edital é você saber o que é estabelecimento. O estabelecimento é o conjunto de bens utilizados, não só o imóvel. Normalmente a gente acha que estabelecimento é o imóvel. Nas aulas a gente falava que o estabelecimento são até os bens incorpóreos. Os alunos são os bens da empresa. Né? Então entendam bem essa distinção para vocês. Também falamos bastante que o empresário não é o Silvio Santos. Lembra que eu usava sempre o mesmo exemplo? Né? Empresário não é o Silvio Santos, empresário não é o Eike Batista.
Empresário é aquele que exerce uma atividade profissionalmente visando lucro e, mais importante de tudo no direito italiano, com os fatores de produção organizado. É um cara que bota o zoto, conhece o zoto, Z-O-T-O, bota o zoto para trabalhar. Esse é o empresário. Empresário não é o sócio da empresa. Empresário é aquele que exerce uma atividade. Inclusive, nós vamos ver o empresário individual, né? Ele exerce aí, no caso, ele sozinho, porque a ideia do direito empresarial é: se existe uma profissionalidade, uma atividade econômica com a tal organização dos fatores de produção, capital, trabalho, serviços de terceiros e, por último, uma circulação de bem ou serviço, e o direito comercial não falava em serviço, nós temos a ideia do empresário. Também é relevante para questões de prova lembrar quem não é empresário. Parágrafo único do 966. Não é empresário por uma definição de lei apenas. A lei disse que quem exerce uma atividade cultural, intelectual, científica, literária e artística, este não é empresário. Então, aquele cara, o tocador de viola, aquele cara que é o escritor, ele mesmo, né, ele não é um empresário. Se ele não é um empresário, né, nós vamos ver, por exemplo, que ele vai se reger pelo direito civil. Isso é importante. Quem não é empresário? Quem está no parágrafo único do 966? Disposições do direito civil, não as disposições do direito empresarial, que também estão no Código Civil. Cuidado para essa zona toda, né? O nosso direito empresarial está dentro do Código Civil, mas não é direito civil, é direito empresarial. Ok? Mais uma ressalva para você. Às vezes o conceito de empresário causa uma dúvida, né, uma confusão em vocês, por achar que o empresário é o Ike Batista, que o empresário é o Silvio Santos e que o empresário é uma pessoa. Atenção! O empresário, ele exerce uma atividade de forma organizada, mas ele pode exercer isso de forma individual ou coletiva. É o que nós chamamos de sociedade empresária. O coletivo, eu sempre brinco com os alunos, né? Aula de português. Qual é o coletivo de peixe? Cardume. Qual é o coletivo de empresário? Sociedade empresária. Ok? Qual o coletivo de não empresário? Sociedade simples. Ok? Então, a nossa aula de coletivo tem essa relação, obviamente, é apenas uma analogia para lembrar. Para quem se confunde, para quem é das antigas, para quem já estudou direito comercial, antigamente falava-se em firma individual. Não existe mais a expressão firma individual. Isso era do direito comercial. Agora só existe o empresário. Tá? O empresário que não tem sócios, ele está sozinho, né? Então, a empresa individual não tem um contrato. Também é boa questão de prova. Empresa individual não tem contrato. Quem tem contrato é a sociedade empresária. Dois empresários se juntando. Então, o que o empresário individual tem? Ele tem um registro. Eu até mostrei nas aulas um slide lá de um requerimento que não dava para enxergar nada, mas é uma imagem de um requerimento que o empresário individual apresenta na junta comercial. Empresário individual não é uma pessoa jurídica, apesar dele usar uma firma, né? Ele não usa a razão social. Aliás, ó, eu estou sentindo aqui que isto é a sua questão de prova, hein? Empresário individual tem uma firma. Ele não tem denominação ou razão social. Tá aqui o meu feeling da questão da prova para vocês. Empresário individual não usa razão de denominação, porque só quem usa isso são sociedades empresárias. Tá? O empresário individual usa a firma. Entendam que essa empresa, essa atividade empresária, ela pode ser exercida pela pessoa física ou jurídica. Isso é uma recapitulação já do que eu falei. Se uma pessoa física explora uma empresa, ele se chama empresário individual. Se uma pessoa jurídica explora uma empresa, estamos falando de uma sociedade empresária. Ok? Então, essa é a distinção que eu falei do coletivo e do indivíduo. Pessoa física, quando exerce atividade empresária individualmente, responde ilimitadamente. Então, boa questão de prova. Empresário individual responde ilimitadamente.
tá? E é diferente da sociedade empresária, como nós já vimos nas aulas. Relembrando também um outro aspecto do empresário rural. A lei não obriga o empresário rural a ser empresário. Mas se ele quiser, ele pode se registrar e ter, obviamente, o tratamento do direito empresarial. Se ele não se registrar, ele vai ficar sujeito ao direito civil. Muito comum questões de prova que misturam direito civil com empresário vai falar sobre a capacidade do empresário. Quem é que pode ser empresário? O direito empresarial não fala isso, o Código Civil não fala quem pode ou quem não pode. Ele apenas reconduz a um outro dispositivo que diz que todos que têm capacidade civil podem ser empresários. Né? Aí tem, no direito civil você tem a capacidade absoluta, a capacidade relativa, né? E também tem algumas leis que proíbem algumas pessoas de serem empresário, o diplomata, né? O servidor e por aí vai. Ok? Último tópico do primeiro ponto que nós vimos no edital, que é a escrituração. Minha aposta para a prova. Qual tipo de empresa que não é obrigado a fazer escrituração? Apenas os microempresários e empresários de pequeno porte, não optantes pelos simples, senhores. Os optantes do simples têm que ter uma escrituração simplificada. Esta é uma boa também. Quem está dispensado de escriturar o livro obrigatório? Principalmente o diário, né? Que é o livro mais comum a todas as empresas, escrituração de todas as empresas. Então, o microempresário, empresário de pequeno porte, não optante pelo simples. Esse é aquele que não vai ser obrigado a escriturar. Muito bem, depois de falar sobre o empresário, a gente fala sobre a sociedade empresária. A sociedade empresária, como nós vimos, é o coletivo, né, de atividades empresariais, é uma pessoa jurídica, mas não é um sinônimo de pessoa jurídica. Atenção, por que é perigoso você fazer uma associação direta entre pessoa jurídica e sociedade empresária? Pelo que está em vermelho aqui, questão também perigosíssima de prova. Tem pessoas jurídicas que não são sociedade empresária, assim como tem sociedades empresárias que obrigatoriamente, pessoas jurídicas que obrigatoriamente são sociedades empresárias, não importa o objeto, que é o caso da cooperativa e a sociedade por ações. Tá? Por quê? São exceções que a lei estabeleceu. A lei disse que era obrigatoriamente sociedade por ação é uma sociedade empresária e a cooperativa não, ok? Só recapitulando, quando a gente fala em sociedade, nós estamos falando das pessoas jurídicas que o direito privado tem. Não estamos falando de fundações, associações educacionais, organizações religiosas e partidos políticos. Estamos falando de sociedades. É isso que nós vamos falar. Um dos tipos de pessoa jurídica no direito privado. Tá? Sociedade simples ou empresárias. É o que nós vamos ver. As sociedades simples, como nós vimos aqui, é o plural do empresário, não exerce atividade empresária, e a sociedade empresária são aqueles que exercem atividade empresária, na verdade, eles têm essa distinção com base naquele capítulo. Se a atividade exercida é ou não é aquela cultural, intelectual, artística, ok? É isso que separa uma sociedade simples de uma sociedade empresária. Qual é a atividade? Tá? O direito empresarial, senhores, está focado na atividade. Não no ato de comércio, mas o que está sendo feito. Alguém tinha me postado uma dúvida no Facebook e tal, não sei o que lá, sobre uma interpretação da sociedade, por exemplo, cultural ou da área médica, em que o trabalho do médico, o trabalho do profissional artístico não era, né, o meio de trabalho da empresa, ou seja, ele passou a ser integrante dos fatores de produção e aí passa a ser empresário. No exemplo em aula eu falava sobre o consultório, a clínica e o hospital. No hospital nós não temos mais a atividade do médico como mais importante. Eu até falo para vocês que classifica-se o hospital como sendo quase um hotel. É, o serviço do médico é como se fosse a coisa da camareira, é diferente, lembram desse exemplo, né? Então, não são sociedades empresárias as criadas para atividade intelectual,
Essa é a sociedade simples, né? A sociedade intelectual. No antigo Código Comercial, também fazendo uma associação, caso a prova traga para vocês, no antigo Código Comercial, a sociedade empresária era chamada de sociedade comercial. E a sociedade simples era chamada de sociedade civil. Não existe mais esse nome. Não existe mais. Estou fazendo apenas uma associação. Estou fazendo apenas uma associação, ok? Repito, o que caracteriza uma sociedade como simples ou empresária é como o seu objeto é explorado, senhores. A atividade. Eu bato e repiso nisso daí. Como é que isso é feito? Toda sociedade simples tem um objeto social, uma das atividades do não empresário, profissão intelectual. Ok? Mas nem toda sociedade que exerce uma atividade intelectual será simples. Repito, uma sociedade que, apesar de ter atividade intelectual, coordena os fatores de produção. O médico não é mais. Aqueles que são médicos costumam dizer que eles são explorados no hospital. Então, essa é a ideia. Por isso é que é uma sociedade empresária. O trabalho do médico passou a ser apenas um fator de produção e não o elemento essencial. Ok? Já falamos, e eu repito, toda sociedade anônima, sociedade por ações, é empresária, e toda cooperativa é uma sociedade simples. No nosso resuminho, tem um quadro que diz quando é que existem situações pré-determinadas pela lei. Toda sociedade anônima e comandita por ações é empresária, toda cooperativa é simples, toda sociedade rural sem registro é simples, e a sociedade de advogados, apenas uma curiosidade, é simples também. Ok? Quais são os tipos de sociedades empresárias? Nome coletivo, comandita por ações, comandita simples, limitada e SA. Nós vamos falar alguma coisa só das limitadas e SAs. Antes disso, eu faço uma ressalva para o que é uma sociedade personificada e não personificada. Não personificada, nós temos as sociedades em comum e em conta de participação. Lembra que em comum é aquela que era o negócio informal que estava seguindo. Em conta de participação, não. Existe um acordo secreto de um sócio ostensivo e um sócio sigiloso. Ok? Então, as duas não são personificadas, mas uma porque não havia realmente, né, a regulamentação, não havia o contrato feito ou registrado, e na outra era sigiloso. Vamos ver aqui alguma coisa. Quem não pode ser administrador de sociedade simples, senhores? Uma coisa até óbvia, né? Quem não merece, já cometeu crime contra a relação de consumo, contra a concorrência, concussão, suborno, prevaricação, falimentar, contra a economia popular, crime contra o sistema financeiro. Quem já foi condenado por algum tipo de crime lesivo à ordem econômica, tributária, não pode ser administrador. Mais uma ressalva que eu faço para vocês. Como é que se dissolve uma sociedade? Essa é fácil de você lembrar. Se eu fiquei sem sócios, falta pluralidade de sócios, mais de 180 dias, vira empresário individual. Se a maioria dos sócios deliberou que queria acabar com a sociedade e ela era indeterminada, acaba. Se os sócios de qualquer maneira querem acabar, acaba. Se tem um prazo certo ou se alguma lei determinou dessa forma. Sociedade limitada. A sociedade limitada, como o próprio nome diz, a responsabilidade do sócio é limitada. Limitada a quê? Essa é uma confusão comum. A integralização das cotas. Depois que integralizou as cotas, se tudo correr normalmente, o sócio não tem outras responsabilidades. Se ele agiu como administrador, com dolo, com fraude, ele vai responder. Se de repente ele deixou que o outro sócio não integralizasse o seu capital, ele também vai responder, né? Todos respondem solidariamente pela integralização do capital social. Ok? Outra observação que eu separei relevante. Na sociedade simples, o sócio pode entrar com serviços. Na sociedade empresária, o sócio não pode integralizar capital com serviços. Boa questão de prova também, tá? Se pode ou não pode. Bem, outra ressalva que eu quero fazer é com relação à possibilidade de haver conselho fiscal em sociedade limitada. Normalmente os alunos esquecem disso.
acham que conselho fiscal é só na SA. Senhores, minha ressalva. A sociedade por código de responsabilidade limitada pode, se o contrato assim o quiser, o desejar, criar um conselho fiscal. Na sociedade anônima é diferente, é obrigatório. Aqui pode. Às vezes o aluno olha na prova, não, está errado, o conselho fiscal é só na SA. Está errado, o conselho fiscal também pode. Não confundir conselho com assembleia de sócios. Figura também existente na SA. Assembleia de sócios, né? Todos os sócios se reúnem para poder deliberar. Diz a lei pelo menos uma vez por ano. SA, só lembrar que a SA tem uma lei própria, não é nosso objeto aqui falar da lei das SAs, né? Ela tem uma lei especial. A SA, ela não tem um contrato. Lembrem-se, SA tem estatuto. SA não tem cota. SA tem ação. SA não tem sócio cotista, tem acionista, né? É um paralelo entre os dois, barbada. Já a comandita por ações, né? Existe uma particularidade do capital também ser dividido por ações, mas ela tem normas, seguindo a SA, mais específicas, né, para administração e para responsabilidade. É a grande diferença. O diretor responde subsidiário e limitadamente pelas obrigações da sociedade. Das cooperativas, passando na reta final para as cooperativas. Nós já vimos que cooperativas são sociedades simples, ok. Mas o que eu preciso lembrar para a cooperativa? Boa questão de prova. Cooperativa não tem falência, cooperativa não tem recuperação judicial. Tem lá o programa falando sobre recuperação judicial e falência, a cooperativa não entra aí. Na verdade, como vocês sabem, né, da cultura popular, a cooperativa é uma forma de várias pessoas atingirem o mesmo objetivo. Ok? Bem, as sociedades por ação são sociedades anônimas, as SAs, as de economia mista, e as comanditas por ações, como nós vimos, né? Uma ressalva é que a SA, sociedade anônima, também pode ser conhecida como companhia. A palavra companhia é sinônimo de SA. Então você pode ter a denominação da empresa começando com Companhia Vale do Rio Doce ou terminando por Itaú SA. Ok? Você pode começar por companhia ou terminar por SA. As sociedades anônimas de capital aberto ou fechado, a de capital aberto vai na Comissão de Valores Mobiliários. E como eu falei, pode ter SA ou companhia. Tá? A SA, lembrem-se, ela tem pelo menos dois acionistas, não sócios, né, mas acionistas. E, como caiu na prova de 2009, as SAs têm quatro tipos de papéis comerciais, cinco tipos de papéis comerciais mais comercializados. As ações, que é o comum, as ações preferenciais nominais, as partes beneficiárias, né, que são títulos sem valor nominal e estranhos ao capital social, é diferente da ação, a ação é do capital social, né, que é uma forma da pessoa poder emprestar o dinheiro e ter uma remuneração sobre o lucro da empresa. É um risco, é uma forma de se captar recursos fora, né, através de um risco com recebimento de lucro. Se não tiver lucro, não recebe nada. Então, vejam que a parte beneficiária tem um risco aí de quem empresta esse dinheiro para a empresa. Ok? Diferente da parte beneficiária é a debenture. A debenture é um empréstimo, né, que é feito para a empresa. É uma dívida que vai ser feita com as reservas. As debentures vão representar uma participação societária. Diferente, por exemplo, do bônus de subscrição. A palavra bônus de subscrição vai lembrar a vocês o bônus que os empresários, os diretores recebem para poder inscrever novas ações, ok? Essa é a ideia do bônus de subscrição, totalmente diferente do commercial paper, que é apenas uma dívida, um título de dívida que a empresa faz, né? Que pode ser negociado dentro ou fora. Eu termino dizendo que a sociedade anônima, ela tem quatro tipos principais de órgãos, que são a Assembleia Geral, o Conselho de Administração, a Diretoria e o Conselho Fiscal. Tá? A Assembleia Geral é o órgão mais poderoso de todos, em que todos os sócios se reúnem. O Conselho de Administração, que não é obrigatório,
né, é a representação de alguns sócios, né, e a diretoria, que é mais exclusivamente aqueles que estão no dia a dia. Eu sempre brinco com os alunos que conhecem o curso Aprovação, né, nós não somos uma SA, mas fazendo uma analogia, eu sempre brinco dizendo, pensem sempre que o Sérgio é a diretoria, ele é o cara que está lá todo dia fazendo o negócio funcionar. Né? E sempre me vejam lá no conselho de administração. De vez em quando eu apareço para ver o que está acontecendo. O conselho de administração é assim, ele não está lá, ele não sabe o que está acontecendo. Ele só está cuidando que a diretoria está fazendo o que os sócios querem. O diretor é aquele que está lá no dia a dia cuidando do que está acontecendo. Essa analogia eu faço para vocês que conhecem como a coisa funciona aqui, para entender a diferença entre o conselho de administração e diretoria. Não é obrigatório ter um outro nível de conselho de administração, mas muitas vezes se tem, tá? Muitas vezes se tem. E o conselho fiscal, como o próprio nome diz, é o fiscalizador disso aí, ok? Bem, eu vou lá para frente por causa do nosso tempo, para falar sobre as operações societárias, para lembrar vocês os quatro incorporações societárias, né? Esse assunto da contabilidade: transformação, incorporação, a cisão e a fusão, né? Inclusive, vou dar uma dica para vocês, isso também está no meu jornal de dicas de última hora, que vocês vão receber lá no dia da prova. Também fala, esse foi um assunto que eu apostei para as dicas de última hora. Como o próprio nome diz, transformação, A vira B. Incorporação, A come B. Né? No bom sentido, é claro. Fusão, A mais B vira C. Cisão, A se divide em B mais C. Isso é muito fácil do ponto de vista da matemática para o direito empresarial. Terminamos falando das micro e pequenas empresas, porque são aquelas que têm o faturamento, né, até 360 mil por ano ou 3 milhões e 600 mil por ano. Né? Temos que podem ser microempresa, tanto o empresário individual pode ser uma microempresa, isso confunde o aluno, tá? Ué, como é que o empresário individual vai ser uma microempresa? A classificação, o benefício, assim como a sociedade simples e a empresária. Isto é relevante, senhores. Ok? Não vou falar, mas deixei para vocês na dica aqui, quem não pode ser é microempresa, empresa de pequeno porte. E, na nossa reta final, falando sobre as características dos títulos de crédito: força executiva, formalismo e circulabilidade. Volta a imagem aqui para mim, porque infelizmente o meu tempo foi e eu não consegui falar sobre a parte de títulos de crédito e falência e concordata. Mas está na minha dica aí para vocês. Eu não posso atrasar a aula dos outros professores que já estão fazendo fila ali fora. Quero, para o direito comercial, dizer para vocês que, atenção, porque se vocês lembrarem da prova de 2009, vão ver que as questões foram bem simples do ponto de vista do conteúdo observado, né? Então, se seguir a mesma linha, barbada, todo mundo tem a obrigação de acertar todas. Se não seguir a mesma linha, caiu uma coisa daquelas absurda: quais os itens obrigatórios num contrato social? O que, que a Assembleia Geral pode decidir com votação de maioria absoluta? Aí, meu amigo, eu vou deixar por conta daquele que conseguiu se aprofundar nesses detalhes. Mas, no mais, eu tenho a certeza de que vocês vão conseguir desempenhar uma boa prova. Ok? Marcelo, quem é o próximo professor? Chama aí. Estamos atrasados. Hoje vai até meia-noite esse negócio. Pode chamar o próximo aqui. Pode vir direto aqui. Quero pedir a vocês, professor Maurilúcio. Professor Maurilúcio, eu quero... Venha, venha. Quero dizer que hoje vim assim. Não foi para tirar onda, não. Isso aqui é para vocês. Um dia que quer. Você quer um desse aqui? Passa no concurso. Você quer um desse aqui também? Passa, quer todos, ela quer tudo, quer o crachá. Olha só, atenção, eu vou fazer a passagem. Eu só quero o salário. Você não quer a carteirinha, só quer o salário. Olha, tá aqui pra você o crachá, pode botar. Tá aqui pra você, ó, toma, presente. Pra você também, ó, pronto, já dei tudo. Porque eu tenho certeza, eu não sei se é você, devolve que eu não tenho certeza que é você. Eu não tenho certeza que é você, eu não tenho certeza que é você. Mas eu tenho certeza absoluta de uma coisa.
Alguém nessa sala vai ter isso ano que vem. Com certeza! Com certeza! E se eu, com essa cara de cearense, conseguir, vocês vão conseguir também. Ok? Professor Maurilúcio...